Vamos lá brincar. Nossa, tá molhado agora. Tudo, mano. Agora tá molhado. Deixa o trem, né, filho? Bye bye. Tchau, queridos. Taraná, pra contar essa Hogwarts. Pode ir ali. Não, vamos brincar no bagulho. Não, tá tudo. Olha ali, aí tem as pessoas, vamos lá. Come on.
見てこよう。見るだけ。楽しいだろあれ前の時ここで来たあれは俺が何本あれだねそれ以外何本誰か一人もう一回乗れるけどワンモア。ワンモア。あたら。
po guys, maraming salamat po sa inyong pagsama kay ating marriage. At hanggang sa muli, hopefully nag-enjoy po kayo guys. Maraming salamat po at bye-bye!